dia, meninas e meninos. Espero que vocês, gente, tenham um dia abençoado por Deus, tá? Bom, gente, hoje eu vim a mostrar a vocês o que foi que eu fiz aqui na minha casa, que eu mesma fiz, tá, gente? Então, se vocês querem ver e saber, vamos lá. Começando pela estante, gente. Aquelas duas portas da estante e essa parte assim, ó, branca. Foi eu que coloquei, gente. É o papel contact. Não sei se fala assim, papel contact. Bom, porque ali era preto, era um marrom bem escuro, gente. As duas portas e aquela partezinha ali, ó. Aí eu já tava enjoada da cor, aí eu comprei esse papel contact e coloquei, gente. É muito fácil, menina, de botar. Aí aqui, ó. A pessoa pensa que é um móvel mesmo, gente, ó, que ela era essa cor aqui, ó, bem escura. Só que eu não coloquei dentro aqui na porta, coloquei só por fora mesmo, ó. Não tem necessidade de botar por dentro, né, meninas? Bom, gente, aqui é uma bagunça minha, que é uns barbantes que eu faço tapete, aí tá tudo ali bagunçado. Aí, ó. Aqui a outra, gente. Olha, tá vendo a cor que ela era essa cor. Aí eu fiz assim, meninas. Ficou. Eu gostei. E aqui, gente, eu fiz essas duas garrafas. Com barbante também, gente. Tem até um vídeo aí meu ensinando como é que faz. Ó, fica bem bonita. Aí você coloca uma flor em cima e fica assim. Olha a outra, então. Olha, foi o que fiz, meninas. Esse arranjozinho aqui, gente, foi o que fiz também, ó. Comprei as florzinhas, a caixinha e fiz ele. Essa daqui, gente, foi a minha filha que fez essa pequenininha, ó. Foi ela quem fez essa. Bom, meninas, daqui eu fiz só isso. Também, gente, eu vou comprar o papel contact pra colocar nessa aqui. Que eu coloquei essa prateleirazinha aqui pra botar aí esse CPU aí do computador. Aí eu vou comprar o papel contact branco pra forrar ela. E aqui, gente, esse arranjo aí que tá no meu centro foi eu que fiz também. Comprei as flores, a caixinha que é de madeira, só que eu coloquei o papel contact também nela, pra ficar assim branco. Pra combinar aí, ó, com as flores. E ficou assim. E esse tapete, gente. Olha, meninas. Vocês acham aí esse tapete lindo, ó? Foi eu que fiz ele também, gente. É de barbante. Olha atrás dele como é que fica, gente, ó. E é super macio, gente. É lindo, lindo, ó. É barbante. Eu que fiz ele. Ele é 2 metros de tamanho, gente. Olha lá o tamanho dele. Uma parte eu coloco lá embaixo pra ficar ali pra passar. E é super fácil de fazer, meninas. Depois, se vocês quiserem, eu faço um vídeo ensinando como é que faz, gente. Tá vendo lá aí, ó? Super bonito, gente. Bom, meninas, e na minha sala o que eu fiz foi isso aí. Aqui no meu quarto, não sei se eu já mostrei pra vocês, eu fiz esse nichozinho aqui de madeira pra colocar assim essas coisas minhas aí, ó.
Eu não tenho muita coisa não, tá, gente? Só é isso mesmo. Bom, meninas, e também é esse vasinho aqui, gente, é um vidrinho de perfume. Aí eu pintei ele com tinta spray e deixei ele assim, ó, um vasinho. Tem outro lá, ó, do outro lado, é do mesmo daquele de perfume também, pintei e deixei, fiz tipo um vasinho, ó, os dois. Ai, desculpa aí, gente. E aqui na minha cozinha, gente, eu pintei com a tinta spray também, ó, essa garrafa. Espera aí, gente. Ó, deixa eu colocar aqui pra vocês verem. É uma garrafa de vinho e uma taça, gente, ó. Com a tinta spray dourada. Porque aqui tá meio escuro, não dá pra ver direito não, gente. E aqui a garrafa. Colocar pra enfeitar, né, gente? Bom, deixa eu ver aqui, meninas. Bom, gente, tá aqui, ó. Na minha geladeira, essa partezinha amarela é o papel contact também que eu coloquei nela. E aquela partezinha ali embaixo, ó. Só uma tirinha ali. Eu coloquei também amarela. Porque, gente, quando eu comprei esse armário meu, que foi no começo desse ano, que o meu outro armário era todo branco, gente, a minha cozinha era todo branca. Aí eu queria mudar ela, né? Deixar uma cor mais alegre. Aí eu apitei pelo amarelo, gente. E eu tô amando esse amarelo, gente. Bom, meninas, aqui é a minha mesa. É o papel contact também, gente, que eu comprei e forrei ela, ó. Tá vendo como fica bonito, meninas? Super fácil de você aplicar ele. Só que os meus filhos, gente, já, ó, picotou ela todinha, meninas, olha. Tá toda, ó. Eles pegam a faca e fica passando em cima, ó. Aqui, ó, já arrancaram, ó. E ela é de mármore, meninas, essa mesa, ó. Mas é, o papel cola super bem, gente, ó. Ele cola, só que aqui meus filhos já estão arrancando tudo. Quando esse daqui já tiver mais velho, gente, eu vou tirar ele e comprar novamente e colocar o amarelo de novo, meninas, ó. Pra vocês verem aí. Fica super bonito. Porque a minha mesa, eu não gosto de forrar, gente. Porque quando eu forro com a toalha, suja no mesmo instante. O menino vem, derrama comida em cima e suja tudo. Aí o papel, você o quê? Só passa o pano molhado e já fica tudo limpo, meninas. No meu fogão, gente, também, ó. É o papel contact. Eu coloquei ali, ó. Nessa partezinha. E só no puxador do fogão, gente. Que eu tive medo assim de colocar pela aqui, porque quando acende o forno esquenta, gente. Aí eu penso que ele pode engiar, né? Aí eu só coloquei assim, ó. E ficou super bonito também. Ali na parede, ali atrás do fogão também, gente, é o papel contact, aquilo ali de listra. Eu coloquei ali e sobrou um pedaço, aí eu coloquei ali. Ah, e também, meninas, isso aqui, ó. Esse armarinho aqui também, ó, é o papel contact que eu coloquei, ó. Ele era branco, todo branco. Aí eu coloquei assim, ele de amarelo, gente. Aí também dentro não forrei, ó. Ele era branco, só coloquei por fora mesmo. Aí ficou assim, gente, ó. Super bonito, tá vendo, meninas? Nem parece que é o papel contact, parece que é a cor dele mesmo. Bom, gente, e aqui também, ó. Aqui é meu cantinho do café, né, gente? Que a menina fala. A garrafa aqui nessa bandeja tem café, ali eu coloco leite, Nescau, enfim, essas coisas. E aqui, gente, é essa partezinha aqui, ó, é o papel contact também, gente. E essa bandeja, gente, foi eu que fiz. Na verdade, isso era uma gaveta de um guarda-roupa. Aí
O puxador dela aqui normal, né? Que era a gaveta que a que puxava. Aí eu fui e coloquei outro desse lado, meninas. Outro puxador desse lado ficou como se fosse uma bandeja, gente, ó. Aí você pega, né, dos dois lados e ela vira uma bandeja. E isso aqui, gente, esse é uma mesinha de ferro. Ela era cromada e eu pintei ela de amarelo, gente. Ela não é o papel contact, é a tinta spray que eu pintei ela. Aí deixei aqui na minha cozinha, meninas. Outra coisa também, gente, que eu fiz foi essa tauba aqui, ó. É uma tauba de cortar carne. Eu fiz ela assim, coloquei esse pano rosa, gente, colei. Fiz essas florzinhas, apreguei nela também, gente. E fiz a capa do meu botijão de água, gente, também. Mesmo tecido daqui, eu fiz essa capinha, meninas. E fiz essas florzinhas também, gente, ó. É o mesmo tecido. Aí eu fiz as florzinhas, gente, ó. E apreguei. Ó, não sai. É costurado no pano mesmo, gente. E eu fiz ela na mão, meninas. Que é uma malha nela, não desfia. Ó. Aí ficou assim. Porque eu não tinha nenhuma capinha pro meu burjão de água, aí eu inventei essa, meninas. Eu achei que ficou super bonitinha. Aqui também no meu filtro, gente, eu coloquei aqui essa partezinha. É o papel contact também, gente. E ficou assim a minha cozinha colorida amarela, né? Ali é o meu tripé, né, gente, que vocês já viram. E ficou assim, meninas, a minha cozinha. Ah, tem outra coisa aqui também, gente, que eu vou mostrar para vocês. Isso aqui, meninas. Essa parte aqui, gente, ó. Não é azulejo, tá, gente? É o papel contact também, que eu comprei para ver se ia ficar bom aí, gente, ó. Aí eu coloquei e eu adorei, meninas. Eu comprei só meio metro, aí deu para me colocar nessa parte aqui, ó, que não tem azulejo aqui, ó, por cima aqui da pia, porque a maioria do povo falava que só pegava esse papel só se fosse na cerâmica ou na parede emassada, gente. Mas ele colou super bem na parede sem ser emassada, gente. Porque aqui a casa não é emassada, não. A parede é toda, ó, carrasquenta, gente. E ele colou super bem. Olha aí pra vocês verem. Ó. Ele, ó, colou que não dá nem pra passar a unha, ó. Ó, gente. É o papel, tá vendo, meninas, ó? Colou super bem mesmo, gente. Esse papel. Ó, aqui, gente. Tá vendo que é o papel? Aí eu fiz assim, meninas. Vocês veem aí direito, ó. Ficou super bonito, gente. Aí esse mesmo papel, meninas, eu quero comprar pra me colocar aqui nessa parte aqui do meu armário, gente. Onde tá esse quadro, ó. Quero tirar esse quadro daí e colocar nessa parte aqui embaixo. Esse papel contact que imita o azulejo, gente. Eu quero fazer isso. Mas é quando a situação melhorar mais um pouco, tá, gente? Só que esse papel, meninas, não é muito caro, não. É R$ 13 o metro dele. Só que eu comprei só meio metro para ver se ia colar mesmo nessa parede, gente. E colou super bem, meninas. Vocês quiser fazer aí, ó, na casa de vocês, é uma super dica assim, ó. Quiser botar só na parede da sua pia, gente, vale a pena. E ele não molha, viu, meninas? Ele é tipo um plástico, você pode até lavar, passar a bucha com sabão, gente, ele não rasga. Tá, meninas? Bom, gente, era isso que eu queria mostrar pra vocês, gente.
Espero que vocês tenham gostado aí, ó, dessa dica. E fica com Deus. Um beijo e um abraço em cada um de vocês, tá, gente? E até o próximo vídeo, tá, meninas? Tchau!